E aí galera, beleza? Então, Fabiana aqui com vocês. A minha moto, com menos de 10 dias, já bateu 1.000 km. Eu acabei de fazer a revisão dela. Olha isso. Fiz ontem, 1.154. É que tá numa outra cidade a concessionária, então tive que rodar um pouquinho para chegar até lá. Na verdade, quem fez essa revisão foi o meu irmão. E eu quero falar alguma coisa para vocês desta moto aqui. Galera, estou imensamente feliz com a moto, não tenho nada que falar dela. Sinceramente, para mim ela é perfeita, atende todas as minhas necessidades. Parece que eu tô andando agora que eu peguei as manhas, já faz uns 10 dias mais ou menos que eu tô com ela, 10 ou 15, sei lá. Eu vou falar para vocês o que eu tô achando dela, o que aconteceu até então, tal. Vou falar também o que foi feito na revisão e quanto ficou, tá bom? Seguinte, a Lander é uma 250 que tá um visual diferente do que era antes, né? Ela era mais magrinha antes, ali em 2018 para trás, se eu não me engano. Agora ela tá bem robusta. Embora essa moto seja uma 250 cilindradas, ela é muito ágil, ela é muito leve, ela é muito prática de andar no dia a dia, seja na cidade, seja no campo, seja na pista. Ela é muito ágil, ela é muito fácil, ela é muito macia, muito confortável. Para essa categoria, na minha opinião, é perfeita. Além de ser muito bonita, eu gosto muito do visual dela. Esse visual grandão, assim, tipo, moto é imponente, né? Galera, no primeiro dia, né, nos primeiros quilômetros, o disco dela era zero ainda, claro, né? Então o freio era mais ou menos. O dianteiro vem com ABS, né? Ó, o dianteiro vem com ABS, também a mesma coisa. Olha pra você ver como é que é aqui o esquema. O dianteiro era com ABS. E era diferente, sabe? Difícil de domar assim, mas agora já peguei as manhas. É diferente um pouco de tratar. Vocês acreditam que no primeiro dia essa moto não passava de 90 km por hora? Pois é. Ontem, antes da revisão, meu irmão levou lá, falou que não passava de 137, que foi a velocidade máxima que eu consegui atingir. Depois que regulou, que trocou o óleo, trocou o filtro, acho que deve ter regulado alguma válvula, alguma coisa, a moto voltou, deu 145 na pista. Então quer dizer que já deslanchou um pouco mais. E o que eu percebi após trocar, após fazer a primeira revisão de 1.000 km? Quando ela estava com uns 400 km, ela não tinha nenhuma mudança assim de zero. Ela tava praticamente normal, igual saiu da fábrica, da loja. Quando eu fui para Campos do Jordão, então rodei bastante, né? Na pista, lembra? Eu lembro que quando ela começou a atingir tipo uns 800 km, mais ou menos, 900, começou uns barulho, barulhinho, não, mas não é barulho de motor assim, tipo, eu acho que é normal, natural, porque o motor tá soltando ainda. Tava fazendo tipo uns barulho, tipo válvula, né? Comando, sei lá. Tava meio. Tá fazendo barulho. Ontem, após a revisão que foi feita, eles fizeram alguns ajustes, né? Cara, zerou, zerou. A moto parece outra moto depois da revisão. Não sei explicar por quê. Se você sabe, se você tem mais técnica aqui, eu deixo nos comentários, por favor. Tá bom? Agora, depois que fez a revisão, parece que eu troquei de moto. Parece que eu peguei outra moto, sabe? Ela era uma moto antes, agora ela é outra moto. Ela tá mais solta, responde mais rápido. Não sei se é impressão minha, mas eu acho que não. Eu sou bastante crítico nessa parte. Então, o que eu percebi após a revisão foi isso daí. Eles trocaram óleo, trocaram também o filtro de óleo. Trocar o óleo, trocou o filtro de óleo. Fez algumas regulagens, apertou uns parafusos e tudo mais. Regulou, acho que a válvula, se eu não me engano, meu irmão falou pra mim. E só, cara, não fez mais nada. O custo disso ficou em R$ 180 e a concessionária fez em 6 vezes para mim, sem juros no cartão. Então, com certeza, eu acho que é um bom negócio. E vamos ver, eu vou falar para vocês quanto fica as próximas revisões. Ah, pessoal, tem uma polêmica aí que eu quero que vocês ajudem eu a desvendar, por favor. Esse motor, galera, utiliza o óleo. Eu coloquei o semissintético, né, que é o recomendado aí. Ele é um pouquinho mais caro, mas é melhor. Eles falam que é para 5 mil quilômetros, certo? E aí, vocês que têm Lander, por favor, responda essa pergunta. Vocês que têm Lander, vocês rodam 5 mil quilômetros ou vocês trocam antes? Eu, sinceramente, tenho minhas dúvidas. Sempre tive moto, sempre troquei com mil. Mil, no máximo 1.500, nunca deixei mais que isso. Yamaha mesmo que falava para trocar com mil. Mas eu penso assim, pô, mano, os caras são inteligentes, velho. Os caras, uma das melhores montadoras aí, fábricas e produtoras de moto. Falam que é pra trocar com 5 mil quilômetros. Os caras estudam a vida inteira e falam, não, pode trocar com 5 mil. Aí vem eu, vou lá e troco com mil. Eu acredito que não tem problema nenhum trocar antes. Tem problema trocar depois. Mas e aí, o que que vocês acham? Vocês trocam com mil? Vocês trocam com menos, com mais? Deixa nos comentários, por favor. Vamos participar aí. Então é isso aí, galera. Fiz a revisãozinha de mil. Minha moto faz média de 30, 32 quilômetros com litro. Dá uma olhada aqui, ó. Vou zerar aqui.
Vou zerar aqui também. Ontem eu enchi o tanque, mas é a média que ela faz. Aqui marca quilômetro por litro, tá vendo? Olha lá. E é isso, que é relógio, 11 horas. Gente, então fiz a revisão, primeira revisão aí. Agora eu tô tranquilo, posso rodar tranquilo. Final de semana vai ter mais vídeo, tá, galera? Vou rodar aí, vou ver, vou fazer um tour por aí, meio mochilão mesmo. Tipo, só não vou ser mochilão só mesmo, porque eu vou estar de moto, mas tipo, vou pôr a mochila nas costas e vou caçar aí alguns lugares pra ir. Vou ficar em hostel, vou dormir, sei lá, na casa de algum amigo. Tô pretendendo ir pra praia, dar um rolê. É isso aí, galera. Bora curtir a vida aí, bora aproveitar. Com responsabilidade sempre, né? Lógico. Então, se você quiser fazer parte da comunidade aí, é só se inscrever no canal, que eu sempre tô postando vídeo da Landers. Se tiver alguma dúvida também, eu faço um vídeo aqui tirando a dúvida. Eu tirei uma zero, tô com 1.000 km, 1.100 e pouco. E pretendo rodar aí mais uns 1.000 km só final de semana aí, porque vai ser feriado aqui segunda-feira. Então, eu não vou trabalhar sábado, nem domingo, nem segunda. Então, dá pra aproveitar bastante, beleza, galera? Então, se inscreve no canal aí. Bora participar aí, beleza? Se inscreve aí no canal, deixa seu like, comenta aí, tira suas dúvidas aí que eu vou fazer vídeo respondendo, tá bom? Semana que vem vai ter mais vídeo de viagens e se inscreve aí que tem vídeos diversos aqui no canal também, tá bom? É isso aí, galera. Bora. Chama, galera. Nós. Nice.